Ô mãe, pode abrir a porta? Eu esqueci minha chave. Acho que eu perdi ela. Ô mãe, ô maninho, pode abrir a porta, por favor? Algum de vocês? Oi, filho, te molhou muito. Entra, querido. Oi, meu filho, como foi teu dia? Passaste bem? Eu tô bem sim, mãe. Eu só tô muito molhado e minha roupa tá toda encharcada. Oi, filho. Oi, pai. E aí, maninho? Oi, mano. Deixei o anúncio daquela bússola que tu quer no teu PC. É só dar o play. Tá bom, maninho. Eu já vou ver. Eu só vou trocar de roupa e já vou assistir o anúncio. Deu pra anúncio enquanto tu troca de roupa? Pode ser. O filme. Em breve em nenhum cinema, somente aqui, para você, inscrito no canal.